Nós sabemos que a candeia do corpo são os olhos, a candeia da alma é a mente, a candeia do espírito é a sua consciência. E como Iramês, em Iniciação Viagem Astral, falando a Lancelin, a verdade não tem dono, não é mercadoria comprável. É a força de Deus que irradia as leis naturais. A nossa alegria é que os tempos passam e também passam as ideias obsoletas dos homens que esqueceram o progresso. Eu sou Sebastião Camargo. Começa agora mais um programa, O Despertar Necessário. A nossa gratidão a vocês, net espectadores, que são a causa do nosso existir. Ao César Ayala, empresas e emissoras parceiras, todos os corações solidários e fraternos, enfim, todos os seres que em nome do Cristo, em nome de Deus, contribuíram para que esse momento fosse possível. Para realizar sonhos, realizar desejos, tem os anjos. E eu tenho um muito especial, meu anjo do cabelo cor de ouro. Ele mora lá em Itapetinga, na Bahia. É a primeira vez que eu aportei por lá. Foi ele que me recebeu num corpo feminino. Para falar do tema, não coloqueis a candeia debaixo do alqueire. Seja bem-vindo, alma irmã, eterna amiga Marisete Matos. Boa noite, Sebastião. Boa noite a César, a todos os companheiros que nos acompanham nesse momento. É uma alegria muito grande estar aqui contigo, pela nossa amizade, também por termos mostrado que a luz deveria estar realmente bem acima das nossas cabeças, para que alcançasse o maior espaço de iluminação. E a gente só tem a agradecer a oportunidade de contribuir minimamente com o que a gente pode e sabe no momento. Ok? A noite de hoje a gente escolheu esse tema, não propositadamente, mas ele veio espontaneamente. E a gente está buscando trazer a lume o que precisa ser refletido, que muitas vezes passa despercebido. Hoje nós pedimos a licença ao público, Sebastião, para ler a lição 105 do livro Fonte Viva, de Emmanuel, por Chico Xavier, onde o título é Somos a Luz. Antes de você ler, eu vou te interromper. Quero que você fale um pouquinho. Eu sei que você está Marisete, mas de onde tu veio a Marisete? Porque o espírito, nem eu consigo imaginar de onde veio, né, e quanto tempo levou. O que tu faz? Por onde você deseja trilhar? Quanto tempo você encontrou a doutrina dos Espíritos? Fale alguma coisa de você. Sou uma cidadã comum, tá certo? Sem muitos atributos. Nasci numa cidade, numa fazenda, num vale, em Ubaíra, Bahia. E muito pequenininha ainda, vim para Nova Canaã, onde meu pai teve uma pequena propriedade de café, nos anos 50, nasci em 54. E ali passei grande parte da minha infância até o início da adolescência. Depois tivemos que sair para que eu viesse estudar. E quando eu me deparei com a realidade urbana, eu me choquei, porque era completamente
diferente de tudo que eu houvera percebido e interagido até aquele momento, mas os obstáculos estão na vida para que a gente contorne, não para que se bata de frente. Então, foi o que eu fiz durante a vida inteira. Busquei fazer tudo com seriedade, busquei trabalhar, estudar até onde pude. Depois de adulta, já fui conseguir concluir uma faculdade, fazer uma especialização, depois fazer outra especialização. E lutando com algumas dificuldades, mas sempre tornando, e nada é difícil para aqueles que creem e buscam sempre. Não acredito em derrotismo, não. Se algo não muito interessante ocorre na vida da gente, tem que passar mesmo. E a gente não deu conta de driblar aquele problema, e aquilo ocorreu, construído por nós mesmos. Então, não tenho nada a reclamar, me sinto privilegiada, graças a Deus, por isso. Pretendo, o meu objetivo maior é buscar a melhoria para construir a minha vida atual melhor do que vinha construindo, para que o meu futuro seja melhor do que o que eu vivo hoje. O futuro que eu digo é o futuro espiritual. O futuro material, isso aí é imprescindível, mas também não é tudo. O tudo é o que é eterno. Eu busco o eterno. A consciência expandida, a extensão de amor a tudo e a todos que me cercam, esse é o objetivo meu. Crescer moralmente, espiritualmente, intelectualmente. A busca é essa. Obrigado. Então vamos ouvir Emmanuel por Chico Xavier, da obra Fonte Viva. A lição 105. Sois a luz. Vós sois a luz do mundo, Jesus. Mateus 5, 14. Quando Cristo designou seus discípulos como sendo a luz do mundo, assinalou-lhes tremenda responsabilidade na terra. A missão da luz é clarear caminhos, varrer sombras e salvar vidas. Missão é essa que se desenvolve invariavelmente à custa do combustível que lhe serve de base. A chama da candeia gasta o óleo do pavio. A iluminação elétrica consome a força da usina. E a claridade, seja do sol ou do candeeiro, é sempre mensagem de segurança e discernimento, reconforto e alegria, tranquilizando aqueles em torno dos quais resplandece. Se nos compreendermos, pois, da luz de Cristo, interessados em acompanhá-lo, é indispensável a nossa disposição de doar as nossas forças na atividade incessante do bem, para que a boa nova brilhe na senda de redenção para todos. Cristãos em espírito de sacrifício é lâmpada morta no santuário do Evangelho. Busquemos o Senhor, oferecendo aos outros o melhor de nós mesmos. Sigamos-lo, auxiliando indistintamente. Não nos detenhamos em conflitos ou peregrinações sem proveito. Vós sois o mundo, exortou-nos, e a luz não argumenta, mas sim esclarece e socorre, ajuda e ilumina. Essa é a lição de Emmanuel, né, para nós. E aqui estamos para falar hoje de luz, luz do esclarecimento, luz que vem
nos trazer expansão de consciência, maturidade, para que nós possamos introvertermos e compreender para que estamos aqui, o que devemos fazer no momento presente, para que isso se reflita no nosso futuro. E não vamos fazer um troco ou algo de volta, mas esperando termos a cada dia melhores. Essa é a proposta que devemos colocar. E Jesus, quando recomendou que não se colocasse a luz embaixo do alqueire, o alqueire, para quem não conhece, é a unidade de medida, e aquela época era remetida a um cesto para a cultura daquela época. Hoje nós temos o alqueire como medido em metragem, ou tarefas. Aqui na Bahia nós temos 19,8 hectares que formam o alqueire. É o conhecido roqueirão. Então, isso é só para elucidar. Alqueire, porque algumas pessoas podem perguntar o que é alqueire realmente, né? Não até os que nos acompanham, mas aqueles que nos ouvem e que não estão muito familiarizados com o Evangelho, né? E por isso, Jesus foi questionado por que ele falava com parábolas. E além de ser uma prática usual daquela cultura, naquele momento, existe realmente um propósito na didática de Jesus de fazer-se aprender pelas histórias ou historinhas, que são as parábolas. Então, por isso ele falou dessa maneira. E quando questionou, por que houvera recomendado que não colocasse a candeia embaixo do alqueire? Que nós entendemos que a candeia é a luz que clareia, que ilumina e que nos traz toda a consciência expandida. Ele disse o seguinte: a vós que sois dado o entendimento, eu falo por parábola. Aqueles outros que não conseguem ouvir e escutar, né? Ver, sem, tem olhos de ver, mas não veem, aqueles é preciso que se fale por parábola, porque há de chegar um tempo que nada ficará encoberto, tudo virá à tona. E assim Jesus discorreu, dizendo que, naquele momento, aquela multidão não tinha conhecimento, maturidade suficiente para compreender o que ele dizia. E como sabemos, é assim que acontece na vida de todos nós e de todas as gerações. Você não vai à escola no primeiro dia e já vai para a faculdade. Não. Você começa com a graduação, você vai para o primário, depois você vai para o fundamental, depois você vai para um exame de vestibular e depois você vai para a faculdade. E lá você trilha todas as disciplinas para conseguir chegar, almejar aquilo que você tanto busca, né? Então, isso nos deixou realmente reflexiva, porque de lá para cá, de quando Jesus esteve aqui, a gente percebeu o seguinte: a humanidade ela veio
progredindo, apesar de acharmos que não, mas hoje já estamos numa condição melhorada de compreender algumas coisas que foram ditas naquela época. Se Jesus tivesse dito tudo aquilo que deveria dizer naquele momento, esclarecida toda a verdade, certamente que aquelas pessoas não teriam entendido. E como ele mesmo coloca, o grão semeado fora do tempo não nasce, não germina. Então, por isso, o conhecimento precisa ser colocado, digamos assim, não tudo, mas a contragosto, para que as pessoas comecem a compreender e a chegar a um ponto de se esclarecer e agora o seu conhecimento interior, que é isso que todos nós buscamos, nos conhecer melhor para dirigir o nosso corpo, a nossa mente, o nosso espírito de uma forma melhorada. Essa é a nossa busca. E assim Jesus, com a sua sabedoria infinda, nos colocou claramente que naquele momento, se toda a luz tivesse sido colocada acima da candeia, do alqueire, aquelas pessoas se ofuscariam, não conseguiriam chegar onde estamos chegando hoje, porque foi tudo dado de forma gradual e sucessiva. Então, essa é a reflexão que a gente deixa para hoje, de que não devemos nos estacionar, devemos buscar, esclarecer e chegar a um objetivo comum, que é a evolução relativa, a perfeição relativa que todos nós almejamos. Então, não sei se o tempo, se o Sebastião já esgotou ou se fala-se mais. Você nem começou, você só fez o aquecimento até agora. Então, tá. Então, eu acho que os tópicos aqui eu coloquei o seguinte: quando Jesus disse aos discípulos que a eles ele não precisava falar de parábolas, porque eles já tinham um entendimento para compreendê-lo naquele momento, disse também que a quem mais é dado, mais não será cobrado, mas será pedido de alguma forma. Então, quanto mais você tem um pouco mais de conhecimento, e aí eu vou partir para a questão do não egoísmo, do compartilhamento, eu acho que isso é necessário que se coloque, porque as pessoas acumulam diplomas, livros lidos, e uma série de coisas mais que me convém relatar, e acha que uma biblioteca cheia de livros é o que realmente me faz sábio. Na verdade, não é bem por aí, eu não entendo muito por aí. Acredito que Jesus quis dizer muito sobre esse momento, isso. O que vale é receber e partilhar tudo. Tudo. Não sei porque as pessoas ainda se pegam dizendo assim: olha, eu não te dou essa receita do meu bolo, porque essa receita de bolo é de família. E eu não consigo entender o que é uma receita de bolo de família. Uma receita de bolo é para ser distribuída, é para ser compartilhada, é para que você sinta os outros felizes ao comer uma fatia de bolo. Então, não tem objetivo de fazer o bolo. Se não for para a felicidade,
de quem faz, e a felicidade daqueles que consomem, que são recebidos, que são, não faz sentido. Então, não faz sentido também você amealhar o conhecimento e se esconder atrás de uma linha, e ali você possa ficar lendo, absorvendo conhecimento, e, ao meu ver, a expansão de consciência não se dá aí. A expansão de consciência se dá no permuta. Quando você troca, quando o do outro é uma informação. Naquilo ali, não é assim. Então, vamos discutir para chegarmos num denominador. Então, luz que Jesus veio nos trazer, isso. E quando ele disse que aquele que mais é dado, a responsabilidade é maior de difundir, quando ele disse aos discípulos: vós sois luz do mundo, foi para dizer a eles que a responsabilidade deles é muito grande, assim como é nós, formiguinhas, diante de Jesus. Muito pequenininho, somos formiguinhas, mas vamos levando uma fatiazinha aqui, outra fatia ali, e aí a gente vai colocando o fermento no bolo, esse bolo vai crescendo. Esse bolo nada mais é do que nós, né, que somos pertencentes ao fluido cósmico universal, onde todos estamos imbuídos na mesma bolha, sendo alimentados por tudo aquilo que nos vem, e a gente diz assim: ah, eu vou patentear isso aqui porque eu escrevi isso aqui é da minha autoria e aqui ninguém está lascado. Realmente um sentimento muito grande. Fazer um livro, eu acho que é igual um filho. Você, quando acaba, que está pronto, você fala: gente, fui eu que escrevi. Quando você escreve um texto, você chega lá e fala: gostei do que eu escrevi, que maravilha. Não foi você que escreveu? Eu chamo sempre de cochichos do universo. Você recebe cochichos do universo, que lhe diz o que você deve, o que você não deve, muitas vezes. Quantas vezes a gente fica numa encruzilhada e diz: para que lado eu vou? Para a direita ou para a esquerda? E você recebe uma intuição maravilhosa do universo, e aquilo ali me faz discernir por onde você vai. Então você nunca está só, você nunca é detentor de coisa alguma, você está sempre reproduzindo aquilo que já foi pensado, aquilo que já foi colocado para nós. E é nesse sentido que nenhum de nós tem o direito de colocar a candeia embaixo da porta. A candeia tem que iluminar-se. Sempre. E aí eu queria ouvir de você uma coisa, meu amigo. Eu estava imaginando. Fecha os olhos um pouquinho. Com os olhos fechados, você está conseguindo enxergar alguma coisa do mundo físico? E Não. quando você abre os olhos, primeiro a luz entra nos seus olhos. E após passar pelo cristalino, lá no fundo do olho, ela vai depois retornar aí para você falar: agora eu estou enxergando. Agora, imagine uma pessoa de mente fechada, como que ela pode dividir conhecimento se ela se fecha? Então, quando você tem a mente aberta e ao mesmo tempo deseja compartilhar, sua mente expande. E quando você deseja exemplificar, ao invés de apenas falar, você vai emitir a luz da sua consciência, que segundo Carl Gustav Jung é o discernimento do conhecimento. E o discernimento só consegue na ação. Você compartilha a receita, mas você faz o bolo para que alguém possa copiar, né, o seu exemplo. Porque não adianta muito que no início, quando nós começamos a palestrar, antes de chegar na Bahia e conhecer você, literalmente, teve um dia numa palestra, eu levei um bolo. E
Tirei um pedaço do bolo e coloquei num prato. E ao lado do prato eu coloquei uma receita. Ao lado da receita eu coloquei um livro de receita. E ao lado do livro um curso de culinária. Isso simbolizando fisicamente algo. E simultaneamente eu peguei uma pequena frase do Evangelho, extraída de uma página. Aquela página significaria espiritualmente o bolo. A que você leu, não coloquei a candeia embaixo do alqueire. A frase que eu escolhi dentro desse bolo foi uma frase que eu coloquei para meditar. O Evangelho inteiro era o livro de receitas. As obras, as cinco obras basilares, era o curso de culinária. Mas literalmente eu perguntava quem gostaria de experimentar aquele bolo. E aparecia alguém. E eu falei: quem é que te garante que esse bolo é dessa receita que está ao lado? Você só vai saber se você fizer. Aí você vai comparar o pedaço que eu te dei. O que que eu queria dizer? Então, eu te dei uma frase do Evangelho. Agora você vai ler, porque você sentiu alguma coisa quando eu falei para você usando os meus sentimentos. Agora eu quero ver o que que você vai sentir quando você ler no próprio livro. E o quanto você vai perceber quando você começar a compartilhar o seu bolo e as suas receitas. E a gente começava a discorrer usando coisas mais palpáveis nesse sentido. Mas eu fiquei olhando aqui essa lição de Emmanuel, e até busquei aqui na minha memória extracelular, que é aqui no meu iPad. Então, busquei, acho que com a ajuda do Senhor Google. E aí me chamou a atenção, não que somos a luz do mundo, porque nós já sabemos, tudo vem da luz e volta a ela. Mas isso aqui, a missão da luz é clarear caminhos, varrer sombras e salvar vidas. Missão essa que se desenvolve invariavelmente à custa do combustível que lhe serve de base. E lá no finalzinho retorna: vós sois a luz do mundo, exortou-nos o Mestre. E agora, e a luz não argumenta. Então ela falou: vós sois a luz do mundo. E ela não argumentou, falando: quem imagine, quem sou eu? Mas sim, esclarece, socorre, ajuda e ilumina. Então, já que eu sou, tu é que está dizendo, quem é que vai duvidar do Mestre? Se ele está falando: vós sois deuses. O reino de Deus está dentro de vós. Busque em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, e todo o resto será acrescentado. Então, no início, quando falamos aquela frase, que nunca falamos aquela frase, ela foi construída para você, depois que eu sentei aqui na cadeira dentro do estúdio esperando você. Eu sabia que a candeia do corpo era os olhos, só isso. A candeia da mente, da alma, é a mente. E ao mesmo tempo, a candeia do espírito é a consciência. Então, o que que eu quero enxergar com os olhos do corpo? De repente, eu olho e só vejo a forma. Mas se eu quiser penetrar a forma, eu preciso manifestar a luz mental através ou por intermédio dos meus olhos.
Ou seja, ver a obra com os olhos da alma. Ou a alma dizendo, como disse-nos Jesus, não sou eu quem faço as obras, o Pai as realiza através de mim. A alma vendo o corpo com os olhos do Espírito. Até porque foi o Espírito que fez o corpo. E fez também a própria alma, porque é uma fração dele. Então, quando nós vamos fracionando esse bolo e compreendendo os seus ingredientes, aí não fica difícil na ação. Porque, na maioria das vezes, nós recusamos as informações por conta dos nossos sentidos. Não só acreditamos no que eles registram, na audição física, na visão física, tato, olfato, paladar. Porque como você faz com o paladar físico para sentir a essência da lição que você acabou de trazer? Se eu não tiver ouvidos de ouvir, porque o ouvido de ouvir eu não sabia o que era também, Marisete. Hoje eu sei que são os sentimentos. Então agora, com os sentimentos, eu alcanço o que você quis dizer. Mas eu tenho que deixar a minha visão, porque às vezes eu estou olhando você, criticando alguma coisa em você. Às vezes eu estou ouvindo, eu estou criticando a tua voz, às vezes o teu microfone, a tua internet. Eu fecho as portas, ou seja, deixo os sentidos físicos do lado, entro para dentro do meu aposento, o meu mundo mental, e mesmo lá, abro mão da inteligência, da imaginação, do desejo, e me deixo guiar para a essência de minha consciência, o reino de Deus em mim. Aí eu falo ao Deus em secreto, como nos ensinou Jesus, que em secreto me ouvirá. E assim como nos ensina Leon Denis, eu volto de lá fecundado com alguma coisa que eu fui buscar. Mas nesta volta, nesse mergulho e agora retornando, dependendo do que você falar, você vai assombrar as pessoas, que foi o cuidado que você teve. Agora vamos ver o quanto eu posso dividir sem perturbar. E essa arte, eu me vejo num dilema, que às vezes eu não sei medir ainda. Às vezes você vê ou sente, compreende tanta coisa, você quer contar tudo de uma vez, às vezes para quem não está querendo ouvir, para quem não está preparado para ouvir. Mas agora é com você, eu só dei tempo para você organizar suas ideias. Jesus deixou claro, né, que a luz em demasia ofusca, não esclarece, né? Então, quando a gente percebe que Jesus, na sua magnitude, na sua magnânima sabedoria, nos disse isso, é para que a gente saiba dosar de alguma forma, inclusive falar, como disseram em Barbosa, de acordo com o ambiente. Porque não adianta eu, como assistente social, que atendo as pessoas em vulnerabilidade social, chegar a uma visita domiciliar com um brinco desse tamanho, com um salto desse tamanho, cheio de blazer, cheio. Pois eu vou assustar aquela família que nunca chegou nem perto daquilo que eu represento naquele momento. Sem nada disso, já nos chamam de doutor. Você imagina se você chega assim, você afronta. Sim. Então, por isso tem todo um cuidado quando você adentra a casa de alguém ou quando você leva um conhecimento àqueles que não têm um alcance muito grande. É preciso que a gente saiba medir um pouco, para não assustar, para a água não cair fora da bacia. É preciso saber entrar na bacia. Então, muitas vezes, a gente ouve alguns palestrantes e
e começa a pensar, puxa vida, ela me deu um nó na cabeça, não entendi nada do que ele falou. Aí, de repente, ele vem fazer uma palestra simples para lá do Evangelho, daqui a pouco ele coloca pícoro, coloca Heráclitos e conta toda a história de Heráclitos e diz como Heráclitos vivia. E daí a pouco ele vem com Aristóteles, e aí a pouco ele vem. Aí ele vem com uma soma de filósofos da antiguidade que nós temos uma geração que conhece muito bem isso. Então, se você não tiver cuidado e comedimento com aquilo que você coloca, você vai colocar uma luz exacerbada e o outro não alcança. Os olhos vão crismar como o palmo do Jesus. Teve seus olhos cristalinos. Até que eu entendi depois, não sei se você é errada, você me corrija, se eu estiver errada. Desculpe. Mas Paulo, naquela hora, estava indo buscar pessoas que fizeram força, né? Naquele momento, na estrada de Damasco, ele estava indo para pegar pessoas à força. Então, acredito que foi propositadamente mesmo que Jesus apareceu para que naquele momento parasse, tivesse um momento de ser e voltasse a refletir, né? Porque foi isso, Paulo não tinha capacidade naquele momento de enxergar Jesus com a humanidade. Ele cometia tanto na atrocidade que era um homem totalmente diferente do que se tornou. Ele, graças a isso, porque ele conseguiu reverter esse processo tão rapidamente, fazendo com que o seu futuro se seguisse de uma forma melhorada, que foi exatamente isso, um choque de ambiência. De repente você é tomado por uma luz de uma nave e você fica cego, completamente cego. Ou se você olha de forma muito, digamos, direcionada ao sol, você pode se tornar cego. Porque o excesso, todo excesso, não é bem-vindo. Todo excesso só serve se for nesse caso, para que você se cegue e volte a enxergar mais ainda. Aí serve. Eu fico imaginando Paulo de Tarso, na realidade, naquele momento, Saulo, Paulo. porque muitos imaginam o Cristo fora, e nós sabemos que é a eclosão do Cristo que estava dentro dele. E falar: o Saulo não vai me compreender. Ele trouxe um quanto de uma outra personalidade que depois ficou conhecida como Paulo. Isso. Agora, esse quanto aqui juntamente com Saulo, mas mesmo esse quanto deu um tempo, foi um tempo bem precioso para poder acontecer. Porque o Saulo ficou cego, eu não entendo nada do que você está falando. Ele falou: vai até Ananias, ele vai te abrir os olhos. E nós sabemos que Ananias é a mente, com todos os seus potenciais. Principalmente quando ele fala que ele impôs as mãos e os olhos abriu. As mãos para a alma é o pensamento e a vontade. E você vai vendo todo esse enredo porque, num dado momento, agora eu acho que eu estou pronto para falar ao povo. Você só esqueceu de um detalhe: antes você perseguia, você prendia e matava o povo. Então, não pensa que eles vão acreditar em você só porque você quer, só para falar que agora você está do lado do Cristo, que eles não vão acreditar. E ele tinha uma oratória tão fantástica, um conhecimento tão vasto, que ele falava cinco palavras, ou melhor, 5 minutos, e Ananias gastava 1 hora para explanar o que ele quis dizer em 5 minutos. Tinha que trocar em miúdos. Até que ele foi acostumando a dosar, como você falou. Aí, pelas peripécias que ele passou, pelas perseguições, pelas prisões, por
ser surrado e etc., ser considerado morto várias vezes. Agora ele conquistou a confiança dos seus ouvintes ou dos seus discípulos, se assim podemos dizer, porque ele é um verdadeiro mestre. Mas quando ele narra, sigam-me vós, porque eu já sou igual a ele. Imagina esse instante, eu fico tentando imaginar. Sede vós iguais a mim. Veja a autoridade moral disso. Já não sou mais eu quem vive. É o Cristo que vive em mim. E com certeza, quando ele fala isso, eles têm condição de comprovar. Porque é na prática que ele vai mostrar isso. E quando nós nos imaginamos pequenos Saulos, na tentativa de ser Paulos e depois ser um instrumento fiel da verdade crística, inicialmente, como nós vimos aqui, pensamos que é moleza. Mas aí a gente lê aqui com Emmanuel a missão da luz, já que somos luz, é varrer as sombras. Isso não é tão simples. As sombras não vão aceitar ser varridas sem transformar-se. Porque varrer é o sentido de você transformá-las e ao mesmo tempo salvar vidas que estavam envoltas nelas. E essa missão se desenvolve invariavelmente à custa do combustível que lhe serve de base, de muito suor e lágrimas. Com certeza, porque aqui vai dando, né, o quanto que cada um. Então, quando nós falamos, principalmente em palestras, pensamos que estamos falando para os outros, mas esquecemos que estamos falando para nós mesmos. E outra coisa que às vezes a gente esquece, eu não consigo compreender você com os seus sentimentos. Eu vou compreender você com o que eu tenho em mim. E agora eu posso copiar os seus exemplos e construir um banco de dados. Porque eu vou medir você com o que eu sou, com a minha medida. Não é com o quanto de essência consciencial você tem, porque às vezes vai me assombrar se eu ver com os olhos do amor. Por isso, quando olhamos para fora, nós esqueci agora a frase, mas quando eu olho para dentro, eu desperto. É o Jung outra vez. Quando eu olho para fora, não me lembro a frase correta, mas é como se eu deslumbrasse. Estou vendo uma imagem no espelho. Agora, quando eu olho para dentro, eu vejo a realidade. Então, quando Miramês fala, se o reino de Deus está dentro de nós, Deus e o Cristo também estão. Mas o que é que precisa para fazê-los florescer? Basta a fé, a força divina na ação. Mas é contigo, só dei um tempinho para você reorganizar suas ideias de novo. Pegando o gancho aí do que você disse, você não tem como fugir dessa hereditariedade e dessa porção que lhe coube, de Deus e Jesus estarem dentro de cada um de nós. Não tem como você fugir. Quando você ouve Joana de Anjos, ou lê Joana de Anjos dizendo: no universo tudo está em tudo. Então é para você se conscientizar de que tudo está em tudo mesmo. Quando você vê uma plantinha secando, põe a água, ela sente sede. Quando você vê um animal de olhinhos pedinte, estire a mão, dê o pão. Se não tiver ração na mão, dê o pão.
dê o que você te dou, mas mate a fome, mate a sede. E Jesus disse, quando fizer do mais pequenino ser, é a mim que estará fazendo. E aí a gente pergunta, mas quando eu faço por Jesus, é por mim que estou fazendo. Porque quando eu te faço algo de bom, eu não estou fazendo para você. Não, é uma mera ilusão quando a gente, mas eu fiz tanto de bom. Você não fez nada, você fez tudo por você. Não é que não quer enxergar isso, não tem o menor sentimento de enxergar isso. Eu fiz por mim quando fiz pelo outro, seja ele quem seja. Então, eu chamo isso de luz também. É você introspectar e saber que dentro de você tem uma fonte inesgotável de conhecimento, de amor, perseverança, que você não deve se acovardar diante de todas as dificuldades e obstáculos, que você precisa realmente deixar essa luz brilhar. Porque Jesus não disse isso assim, aleatoriamente. Jesus disse porque conhecia. Ele sabia que nós éramos a mesma videira que ele mesmo disse. Se ele disse isso, que tinha autoridade, vós sois deuses, podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais se vírgula quiser. Agora, se você não busca sair do túnel escuro, você vai continuar lá. Se você quer viver aprisionado dentro da caverna de Platão, sinto muito, você vai ficar lá. Para você só existe aquilo ali. Recomendo um filme muito interessante antigo, que chama Muito Além do Jardim, com Peter Sellers. Esse filme nos faz compreender de como essa realidade da Caverna de Platão e de outras tantas realidades que a gente tem, pessoas extremamente presas a um determinado viés da vida, não consegue fazer isso com pessoas. Ela está sempre imbuída com aquilo. Mas o sujeito só é bom se ele se especializar naquilo. Não. O sujeito é bom à medida que ele amadurece, que ele tem a capacidade de compreender, inclusive a fragilidade do outro. Senão a gente não consegue ir para lugar nenhum. Assim, você só consegue ver aqui à sua frente, mas na lateral você não tem visão panorâmica nenhuma. Então, é isso que eu entendo pela autoiluminação, é essa busca do dia a dia para que a gente se ilumine a cada dia mais, compreenda a cada dia mais e, principalmente, vivencie a cada dia mais aquilo que você fala em público. Aprendi muito isso com você. Como meu pai dizia, nunca tenha vergonha de voltar no lugar onde você já esteve. Por quê? Porque ao passar por lá, você deixou rastros, mas rastros positivos. Não rastros que tem motivo de voltar lá e não voltar. Então, a vida nos traz essa... Como é que eu digo? Essa consubstância que a gente precisa estar apto e exercitar no seu dia a dia. E pequenininhas coisas. Não precisa você, como dizia muito engraçadamente o Chico, Jesus não mandou ninguém escalar o Monte do Everest, né? Mandou só amar. Então, interessante. Então, é isso. Eu vejo por esse ponto. E aí, agora eu deixo com você. Já que nós falamos tanto de Paulo, eu queria lembrar algumas frases dele do Evangelho segundo o Espiritismo. Porque quando Kardec fala, porque essa é Kardec mesmo que chegou a essa conclusão, que a caridade é a alma do Espiritismo.
E Paulo de Tarso, fora dela não há salvação. E ele narra, no capítulo 10, perdoar a um amigo é dar prova de amizade. Perdoar a um inimigo é pedir perdão para si mesmo. Aquilo me deixou. E depois cunhamos a frase: o perdão faz bem a quem perdoa, porque liberta a pessoa. Assim como o amor faz bem a quem ama, porque quem ama é feliz, conforme Joana de Ângeles. Quem espera amor é um dependente. Mas veja a capacidade de Paulo, versículos esses, canalizados por Hamed. Na verdade, um versículo só. Está na terceira carta aos Romanos, lá no capítulo 2, o primeiro versículo. Então, Hamed, na obra Renovando Atitudes, que estuda o Evangelho segundo o Espiritismo, ele fala: segundo Paulo de Tarso, é indesculpável o homem, quem quer que seja, que se arvora em ser juiz. Porque julgando os outros, ele condena a si mesmo, pois praticará as mesmas coisas, atraindo-as para si com seu julgamento. Aí você vai no Evangelho segundo o Espiritismo, não está muito distante, só muda as palavras. Quando eu digo eu não perdoo, está no Evangelho. Eu assinei a minha condenação. E Kardec coloca, agora Kardec, e eu assustei também, mas depois que eu encontrei aqui o respaldo de Paulo, não tem nada diferente. Ele narra que quem usa a maldade, a maledicência para difamar, não tem desculpas. Ou seja, enquanto a pessoa não colocar tudo no lugar que ela retirou, ela não tem paz na consciência. E narra que só tem dois mecanismos de você ajudar ou fazer esse processo. Você pode ir para a difamação ou resgatar a pessoa. E no resgate é que você tem dois mecanismos, desculpa. Você pode repreender a pessoa ou convidá-la a viver os seus exemplos. Se você desejar resgatar a pessoa à luz dos seus exemplos, é uma coisa. Agora, simplesmente repreendê-la, como se falava, você está maluco? Você não está vendo que está errado? Errado baseado em quê? Me mostra o certo. Ele fala que só é permitido você censurar alguém quando você dá um toque querendo resgatar a pessoa. Eu lembro de Jesus: vinde a mim, todos vós que sofreis e estáis sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Aprendei sobre mim que eu sou manso e humilde de coração. O meu fardo é leve, o meu jugo é suave. Aí quando nós vemos a sequência no Evangelho segundo o Espiritismo, mas ele impõe uma condição para essa assistência. E a condição é a lei de amor. Volta no que você disse. É simples, é só amar. Mas o que é amar de fato? Porque quando nós vamos aprofundando, percebemos que a piedade me mostra que você está sofrendo. E não só isso, me transporta para dentro de você se eu quero te ajudar. A compaixão me permite enxergar o reino de Deus em você, os seus potenciais. Que você, por se vitimar, por se revoltar, não está enxergando. A semelhança de André Luiz no umbral. Clarence estava lá o tempo todo, que é o seu eu superior, só que ele não abria o espaço.
E amor, de fato, é quando você sai dentro da pessoa e cria as condições para que ela faça o que lhe cabe. Não é fazer por ela o que lhe cabe fazer. E às vezes as pessoas confundem esse amor. Eu vou valorizar a pessoa, vou mostrar quem ela é de fato, quando Jesus fala: vós sois deuses. E o reino de Deus está dentro de vós. Quer dizer, brilhe vossa luz, traga esse reino para fora. Aí quando você sai e ele está dentro de nós, ele sai para fora, fala: eu estou na ação. Como foi o caso de Jesus, o Cristo na ação. Pense como eu penso, sinta como eu sinto, fala como eu falo, faça como eu faço. E a cada um segundo suas obras. Mas é você a convidada. A gente para refletir em tudo isso e chega à conclusão de que precisamos melhorar a cada dia, buscando exatamente esse conhecimento mais profundo de nós mesmos, para que a gente não pense que está fazendo o bem a outra, quando é a nós que recorremos a esse bem. Esse conhecimento, esse conhece-te a ti mesmo, é que nos leva a clarear o que está em volta. Porque quando você se conhece e sabe por onde você passou, quais caminhos você trilhou para chegar até aqui, você já se enxerga um pouco melhorzinho, mas você já deve ter feito muita coisa que desagradou a humanidade, a geração da sua época, enfim. Você precisa, você tem um débito a pagar. Esse débito, ele é transformado em esclarecimento ao outro. Se o outro está errado, não é fácil, mas você vai, com exemplo, como sempre dizia Pestalozzi, educa-se pelo exemplo e pelo afeto. Não tem outra forma de educar. Se você diz a seu filho que não imita, e quando o telefone toca, o vizinho quer falar com ele, e você diz que não está para o seu filho, você está dando autorização dele para mentir. Então, é difícil chamar o outro para perto e mostrar a ele como você vive. Às vezes o outro não está no momento nem de aceitar isso. Ele nem quer ver você, porque ele acha que está completamente cheio de razão. Ainda que tenha lhe caluniado, ainda que tenha lhe difamado, ainda que você tenha se tornado aquele saco de pena jogado na montanha, né? Ainda assim, ele se acha tão dono da verdade, pela perversidade construída por ele, que ele não quer seguir os exemplos, ele não quer vir para perto para ver como você vive. Não. Nem se ele vier para perto, ele vai ver como você vive e ele vai se desmoralizar. Vai se auto-desmoralizar. Ou seja, a narrativa que eu construí não é verdadeira. Então, isso não deixa de ser a luz que impera ao ser, para que ele vinha compreender onde ele estava e onde ele está no momento. Então, essa é a deixa que vai deixando o caminho para que outras pessoas vá vendo e vá refletindo e vá buscando exemplo. Vá não só
E a teoria não faz absolutamente nada se ela não for cunhada com a prática. Sem a prática, o aluno que faz um curso profissionalizante sem ir para o campo de estágio, me perdoe, mas tem alguma coisa errada. Não tem como você formar alguém para o trabalho sem experienciação durante a sua teoria recebida. Não. Vai chegar uma hora que ele precisa experienciar. Então, eu acho que é isso que a gente tem que refletir sobre a luz que a gente deve buscar e também tomar a responsabilidade daquilo que Jesus nos falou. Porque quando ele disse, faça a luz do mundo, ele disse aos discípulos, mas isso foi estendido mais tarde. Porque depois a gente vê o Espiritismo aparecendo e mostrando a comunidade dos Espíritos, que ora era jogada embaixo do alqueire, foi se mostrando a reencarnação, que também era jogada embaixo do alqueire, a não ser pelas a compreensão do ambiente naquele momento, mas o Ocidente desconhecia completamente. Não sabia. Então, o Espiritismo veio com uma testemunhação exatamente nos trazer isso, de que nós temos que nos entender como filho de Deus, mas também como parte dele. Como tendo Jesus como nosso guia, tendo Jesus como o nosso professor. Mestre, que sem ele a gente fica meio perdido no caminho. Então a gente precisa compreender isso. Não sejamos ao ponto de dizer eu li uma biblioteca de 5 mil livros, eu tenho vários canudos, mas se acontece e por isso eu sou autossuficiente. Você não é. Você deve trabalhar para ser. Porque é infeliz do homem que não trabalha pela sua autonomia. O homem precisa trabalhar pela sua autonomia. Não devemos dar a ninguém as nossas responsabilidades. Devemos calçar aquele sapato que nos cabe naquele momento. Porque depois a gente pode envelhecer e o pé ficar mais fininho e você diminuiu o número. Mas naquele momento é aquele sapatinho que você deve calçar. Não passe para a Mariazinha o sapatinho que você tem para colocar no pé hoje. Sinto muito, mas a gente precisa estar ciente disso. Com certeza. Magnífica mensagem. Eu creio que você fez uma bela conclusão aí. Acho que é melhor não ofertar muito, porque não muito conteúdo, como você mesmo disse no início, né? Vamos deixar eles digerir agora essa mensagem e depois a gente retorna no, numa outra oportunidade, que não seja muito demorado, você escolhe outro tema ou desmembrar esse, aí fique à vontade. Ok, Sebastião. Eu fico grata a você, aos seus seguidores, a César, a Vilma, né, que é a mola propulsora desse trabalho, uma pessoa importantíssima nessa obra de Despertar a Consciência, a quem eu realmente tenho muito carinho, apesar de não sermos tão próximas, mas a gente tem um carinho muito grande. E a você, não precisa falar nada, né? Gratidão completa e total pelos ensinamentos, pelo companheirismo, por tudo. Por mais que um dia eu possa fazer com você, ainda não faço nem um décimo do que você merece. É por aí mesmo. Somos um, estamos no mesmo barco. Gratidão imensa pela oportunidade de estarmos, mesmo estando online, estamos juntos no mesmo espaço, mesmo ambiente. Que Deus nos una cada dia mais e que possamos, onde quer que estivermos, falar do Cristo com os nossos exemplos.
Abraço a Itapetinga, a Bahia, e em breve nos veremos. Certamente. Fisicamente. Com certeza, vamos torcer para isso. Pois Deus. é, grande abraço a você e a todos. Muita paz e muita luz a todos nós, com muito carinho. Namastê. Então, após essas belíssimas e profundas reflexões, convido a vocês, amanhã às 20 horas, terá mais um pedacinho de bolo na publicação em nosso canal no YouTube e também nas 20 horas do sábado, outro pedacinho de bolo. Então, amanhã o que teremos? Então, às 20 horas será exibido o estudo que foi feito no Telegram em outubro. O tema é amar, querer saber amar. E no sábado, Além dos Horizontes com Miramês, será o módulo 11. Está à sua disposição. E no domingo pela manhã, às 10 horas, estaremos estudando. Antes, é preciso lembrar, no sábado, às 17h30, estaremos com vocês no Telegram, com mais um estudo para que possamos entender melhor a frase: se a princípio a ideia não é absurda, então não há esperanças para ela. Então, aguardamos vocês. Ou melhor, como esse programa está sendo gravado, já foi no sábado passado esse estudo, mas continua no último sábado de março. O convite está feito. Mesmo fazendo a confusão, vocês desculpa, nos perdoe. Então, no último sábado, nós estudamos mais uma etapa desta frase, mas ela vai longe ainda, até tirarmos a sua essência. Então, em março, voltaremos no último sábado para falarmos ainda da frase: se a princípio a ideia não é absurda, então não há esperanças para ela. Então, a partir do dia 5 do 3, nas terças-feiras, será vinculado os estudos realizados no grupo Tempo de Despertar o Ser. O tema será a nona parte sobre a alimentação, a manutenção da saúde por meio da alimentação. Agora será nas terças-feiras. Então, nas sextas-feiras, estudos do Telegram, outros estudos. No sábado, a reprise editada do que acontece no domingo, a série dos pensadores. E agradecemos a todos que participaram desses estudos, que participam conosco, tanto no Tempo de Despertar o Ser, que acontecerá no próximo domingo, e eu falei também, equivocado, eu estarei no Paraná. Então, não sei se terá internet, porque estaremos no sítio, provavelmente. A Adriana, o Marcelo, a Dona Miriam e todos os demais internautas darão continuidade. E em março será dia 30 o estudo do Telegram, mas ainda com a mesma etapa. A primeira frase de impacto, o tempo do despertar da consciência do Atma ao anjo, está lá na página 5. E o texto motivador será divulgado, né, em breves dias. As palestras presenciais, dia 30 de maio, em Marinópolis, Centro Espírita Allan Kardec, encerrando o mês espírita com o tema Querer não é saber. Fica na rua Goiás, 630, no centro da cidade, a convite do Sr. João Galdino, o esposo da Lucy Galdino. Se tiver alguma dúvida, entre em contato com Neuza Leal no 11, no WhatsApp,
97444-0770. A quarta vivência, o despertar da consciência, que acontece na Fazenda Captuva, no município de Olímpia, será de 2 a 4 de agosto. Nós já teremos confirmados 4 palestrantes. A nossa pessoa, o Crispim Lúcio, de Jaraguá, Goiás, o Dr. Jonas Moura, de Teresina, Piauí, e o Ariaci Viginho, de Aracaju, Sergipe. Então vai ser um belíssimo banquete. E o tema, quem cura quem? Ariaci é terapeuta vibracional. Crispim Lúcio, para quem já o conhece, é um estudioso de Carlos Torres Pastorino, que é o teólogo que mais aprofundou e tirou a essência do Evangelho de Jesus que eu conheço, dos teólogos. O autor de Minutos de Sabedoria, Sugestões Oportunas, Técnica da Mediunidade, Sabedoria do Evangelho e outras obras. Então, sempre a pauta dele é baseada na essência desses ensinos, assim como o Dr. Jonas, em todas as suas pesquisas de médico, cientista e espiritualista, estudando a doutrina dos espíritos. Quer fazer a sua reserva? A parte dos alojamentos na fazenda terminaram, mas tem pousadas vizinhas. Você pode ligar para Elizabeth Henrique no 18 997 20 18 1184, de novo, 18 997 20 1184. Aí você fala com Elizabeth Henrique para reservar o seu espaço. Com a Lúcia Parra, você liga no 14 982 26 0019. Para falar com a Isabel, é o 17 98169-9889. Estão esperando a sua ligação. Elas são as organizadoras do evento, juntamente com a Clotilde Alves e a Valdirene, que ia também a nossa irmã Judite Medeiros. E outras que nos ajudam nesta, a Genevieve, filha da Elizabeth Henrique, e tantos outros que nos ajudam nessa jornada. E o último evento que está agendado, por enquanto, de 22 a 24 de novembro, a segunda vivência Despertar da Consciência em Marabá, no Pará. Acontecerá no Hotel Del Príncipe, próximo ao aeroporto. Começará no dia 22 às 15 horas, vai até às 19 horas. Depois, no dia 23, começa logo depois do café da manhã, lá pelas 9 horas, até o almoço. Depois começa às 15, no mínimo vai até às 18, 19, outra vez. E no domingo, começa às 9, vai até às 12 horas. Teremos o Crispim Lúcio, Dr. Jonas Moura, e com certeza teremos a doutora Ana Riso, que é de Imperatriz Maranhão, que está próxima. Ela vai fazer de tudo para nos presentear com a sua colaboração, com seus ensinos, com seus estudos. E a estrela é o José Benedito Ribeiro, não só o proprietário do hotel, mas o autor do projeto Babassu, que vai nos falar desse projeto. É um físico quântico, um cientista, mais de 40 anos de estudo, tentando, ou melhor, ofertando com seus estudos, algo para ajudar a humanidade. Desde já, gratidão infinita a todos, César Ayala, net espectadores, empresas e emissoras parceiras. Fiquem na paz do Cristo, na paz de Deus. E nos veremos às 17h30 no domingo. Será gravado, mas estamos juntinhos de vocês.
Namastê. Siga-nos em nossas redes sociais e fique atentos às novidades da programação do projeto O Despertar da Consciência. Estamos no Facebook, Instagram, YouTube, Telegram, Sparkle, Signal, Pátria Book, Rumble. Participação do Grupo Espírita de Luz de Frutal, Minas Gerais. Estamos ainda nas plataformas de áudio Spotify, Google Podcasts e iPhone Podcasts. Não deixe de compartilhar nossos conteúdos diretamente das nossas redes sociais para facilitar a divulgação e, ao mesmo tempo, auxiliar o crescimento dos canais. Não deixe de dar o joinha nos vídeos do YouTube, porque aumenta a relevância do canal, já que o maior número de pessoas irá conhecer o conteúdo pelos vídeos, que serão exibidos com mais frequência. Gratidão a todos! We'll be right back.